És tu que hás de vir ou devemos esperar outro? Alvo mais que a neve, alvo mais que a neve. Bendito é o nome do Deus vivo e verdadeiro. A Ele toda honra e glória em nome de Jesus. Amém. Essa pergunta foi feita a Jesus ali às margens do Rio Jordão, em Israel, pelos discípulos de João Batista, querendo saber se ele era aquele que havia de vir, o Salvador que eles tanto esperavam. E Jesus respondeu essa pergunta com poder e com grandes milagres, porque naquele momento ele fez os coxos andarem, curou enfermos, deu vista aos cegos, ressuscitou mortos, expulsou espíritos imundos e pregou o evangelho aos pobres. E disse que bendito era aquele que não se escandalizava nele. Ele respondeu essa pergunta mostrando que ele realmente é o nosso Salvador. Ele é aquele que Deus enviou para salvar a humanidade, para perdoar a humanidade. Senhor meu Deus, meu Pai, vem sobre mim com a Tua presença, Pai, nessa hora. Enche-me da Tua presença. Enche, Pai, todo o meu ser com a presença do Teu Espírito Santo, Pai. A mim, aquele que ouve-me nesta hora, neste momento. Perdoa, Pai, minhas transgressões, minhas iniquidades. Me ajuda a caminhar, Senhor, na Tua presença, buscando, Pai, a santificação. Peça, meu irmão, minha irmã, ajoelhe-se aí agora e peça para Deus te encher da presença do Espírito Santo, te encher da presença de Jesus e creia no Deus vivo, no Deus que enviou Jesus. Esta é a maior obra, é crer naquele que enviou Jesus. Que o Deus Santo, que o Deus poderoso te abençoe, te bênçãos e graças, e que Ele te cubra com a presença dEle, que Ele perdoe tuas transgressões. Peça, irmão, perdão dos pecados a Deus. Mude sua vida, se encha da presença de Jesus e Ele te dará salvação. A Ele toda a honra, a Deus toda a glória, em nome de Jesus. Amém.